Olá, gente, como é que vão vocês? Tudo bem? Hoje, continuando mais uma sequência de vídeo, vamos estar trazendo aí, continuando a nossa sequência de vídeo, vamos estar trazendo aí mais um vídeo aí na área de hotelaria e restaurante aí para vocês. Continuando na sequência de nossos vídeos sobre procedimentos de serviços, hoje eu vou trazendo uma outra modalidade de serviços a ser feito, seja em restaurante ou hotéis. Mas esse serviço é feito mais ainda, com mais assiduidade, ou seja, mais frequência em hotéis. Alguns restaurantes você pode até encontrar esse serviço, mas esse serviço é mais oferecido em hotéis, que é o serviço de café da manhã. Okay? Os vídeos anteriores eu vim trazendo serviços, né? Em hotelarias e restaurante, né? Sobre montagem, sobre mise en place, falando de cadeira e companhia mise en place, né? A montagem das mesas, né? Montagem de mesas de cada horário de serviços. E hoje eu vou estar trazendo mais um serviço, mais uma pauta de um serviço que é utilizado em hotéis, que é o serviço de café da manhã. Esse serviço é um serviço simples, certo? Onde requer a praticidade do garçom, onde requer a agilidade do garçom, certo? Que é um serviço rápido, onde o hóspede ou o cliente ele vai estar a todo momento, né, se abastecendo. E o garçom precisa ser ágil, rápido, né, nesse serviço. Primeiramente, eu queria que vocês curtam o vídeo, deixem o seu like, certo? E se inscrevam aí no nosso canal. E qualquer comentário sobre o vídeo que vocês gostaram ou de alguma pauta que vocês não entenderam, comente aí no vídeo abaixo, que eu vou estar explicando aí no outro vídeo que eu vou trazer para vocês sobre na área de hotelaria e restaurante. Eu não vou falar sobre a montagem da mise en place do café da manhã, até porque eu já tenho vídeos anteriores falando da mise en place do café da manhã, como é que eu posto a mise en place do café da manhã. Eu tenho aqui duas mise en place do café da manhã posta, seja ela a mise en place do café da manhã em julho americano, que a maioria dos hotéis hoje estão adotando esse procedimento, não está se usando mais a toalha, mas em alguns hotéis mais sofisticados, né, ele requer um serviço, né, mais sofisticado e ele põe a mise en place em cima da toalha, alguns em jogo americano, sempre lá com os pares de talheres duplos no café da manhã. Nós temos duas facas, dois garfos, a colher e a xícara. Recapitulando, as duas facas do lado direito, os dois garfos do lado esquerdo, a colher acima do guardanapo, e a xícara com uma colherinha do lado direito acima da faca. Então essa é a mise en place do café da manhã. E vocês encontram também no meio do centro uma homenagenzinha com o açúcar. Esse serviço de café da manhã na maioria dos hotéis, gente, como é que ele é feito? Esse serviço, vocês ao chegar no restaurante, ou seja, no restaurante do hotel, você vai encontrar lá na mesa a mise en place do café da manhã posta. Xícaras, os talheres e o guardanapo. Você vai encontrar o guardanapo de pano e às vezes o guardanapo de papel. E tudo que compõe o café da manhã vai estar armado nos buffets. Ou seja, você vai estar lá na estação de buffet. De quentes, você vai estar lá na estação de buffet. De pães, suco, né? E uma estação de café da manhã, ou seja, do café, chocolate e leite, certo? Você vai estar lá o iogurte, você vai estar lá bolos variados, uma estação de tapioca e omelete. Na mesa, você vai encontrar a mise en place pronta, que é a mise en place que você encontra lá, que é as xícaras e os talheres. Os demais serviços você vai encontrar no buffet. Então, para esse serviço, o maître, ele faz a escala
dos garçons para ficarem no salão, ou seja, tem simular um garçom para fazer o serviço de montagem, tem um garçom para fazer o serviço da limpeza da mesa, porque tem que ser um garçom ágil, um garçom rápido e praga e com praticidade, porque é um serviço rápido, o hóspede vai estar a todo momento se levantando, certo? Tem sim um outro garçom lá para fazer a montagem, tem um garçom que faz a limpeza da mesa, recolhendo material, porque o serviço do café da manhã nada mais é do que é a limpeza. O garçom vai estar passando sempre pela mesa e vai estar recolhendo a sujeira, certo? Um outro garçom vai estar encarregado de fazer a montagem de cada mesa limpa, certo? E tem um outro garçom para fazer o auxílio do buffet junto com a cozinha. Então, esse serviço, gente, é um serviço sempre. Não tem muita coisa o que falar sobre o serviço de café da manhã. Até porque, assim, é um serviço simples, rápido, certo? É um serviço que vai estar todo posto em cada estação, ou seja, em cada buffet, certo? O garçom só vai só se encarregar de limpar a mesa e fazer a montagem adequada de cada mesa. O hóspede é recebido pela recepção lá na frente, ele vai para a mesa, se estabelece na mesa, senta na mesa e vai para os locais fazer suas refeições, pegar os computadores e fazer suas refeições. Okay? Então, gente, esse fica um serviço aí, mais um serviço aí da área de hotelaria, né, que é o café da manhã. Eu vou estar colocando aí no vídeo aí para vocês dar uma olhada aí, cada estação, como é feito a montagem do café da manhã em cada estação, se essa é estação de suco, estação de pães, quente, vai estar tudo aí para vocês dar uma olhadinha. Então, a mise en place do café da manhã é todo esse aqui que vocês estão vendo. Então, a gente fica sem mais uma dica aí de um vídeo aí para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, certo? E compartilha aí para aquelas pessoas que querem aprender aí sobre o serviço de garçom. Então, ok, gente? Para vocês, tenham um ótimo dia. E até o próximo vídeo com mais dicas aí em hotelaria e restaurante para vocês. Tchau!